Vejam vocês, eu estou usando o ROG Phone 2 e só ele há 6 diazinhos. É o smartphone da famosa linha gamer da ASUS. Aliás, ROG quer dizer Republic of Gamers, uma marca que estampa notebooks e peças para computador de alto desempenho para jogos. E aí os caras decidiram transportar isso para o mundo dos celulares, em um dispositivo cheio de linhas estilosas e, claro, hardware muito poderoso. É realmente um telefone com o que há de melhor em força bruta, com especificações acima até dos tops de linha mais comuns do Brasil. E ele tem uma série de acessórios para expandir a experiência com games, como uma base que, quando ligada, permite que você jogue no ROG Phone 2 utilizando teclado e mouse em um monitor externo. Ele tem um controle físico para você jogar como se fosse um videogame portátil. O bacana é que, quando esse aparelho foi anunciado, geral tinha a ideia de que ele nunca chegaria ao Brasil. Mas a ASUS decidiu fazer isso, e ele veio com um preço alto, sim, mas em comparação com o valor de lançamento de outros tops, tá ali na mesma faixa. Eu não sou exatamente um gamer em smartphones, ao menos não um gamer hardcore que joga títulos competitivos, coisa e tal. Mas felizmente recebi o ROG Phone 2 da ASUS para testes e decidi fazer este vídeo contando como é utilizá-lo de modo comum no dia a dia. Ou seja, como é matar formiga com bazuca. Vamos nessa! Primeira coisa que me chamou a atenção foram tamanho e peso desse cara. Pessoal, ele é realmente grandalhão e pesado. Aí na tela eu vou colocar uma comparação com outros aparelhos, mas na prática esse foi o aspecto que mais se destacou para mim desde o primeiro dia. Quem usar o ROG Phone 2 como aparelho principal tem que não ligar para dimensões, tem que ter bolso grande ou bolsa para colocá-lo. Eu não sou o cara que curte aqueles celulares maiores que tem, sempre prefiro algo um pouco abaixo do máximo. Mesmo assim, posso dizer que depois de uns 4 dias, me acostumei com o tamanho do ROG Phone 2. Me acostumar não quer dizer que eu tô curtindo, mas que agora tá ok utilizá-lo. Para muitas coisas, eu preciso fazer uma certa ginástica para manter utilizando com uma mão só. Em boa parte do tempo, eu tenho que utilizar duas. Pelo menos esse tamanhão todo é muito bom para digitação. Agora, uma coisa que está me agradando e muito é a tecnologia que está por baixo da tela. É um painel AMOLED de excelente qualidade, mas o principal é que essa tela tem uma taxa de atualização altíssima, de até 120 Hz. Como é que eu vou explicar isso? Bom, o movimento que a gente vê na tela do celular é como se fossem várias fotos uma atrás da outra. A sequência dessas fotos é que cria o movimento, é a taxa de atualização, que na maioria dos smartphones é de 60 Hz. O ROG Phone 2 é capaz de funcionar tanto em 90 quanto em 120 Hz. E não dá para captar essa diferença em vídeo, mas na prática é como se o movimento da tela fosse mais fluido, é quase como se ela fosse algo físico se mexendo, sabem? E não algo digital, para deslizar no Instagram, no Twitter, chega a dar uma satisfação de ver. Eu tenho utilizado a tela com 90 Hz, porque de 60 para 90 percebo uma diferença clara, de 90 para 120 nem tanto. Sobre o efeito, é como se no começo eu percebesse de forma clara e depois ele vira um padrão para mim e eu deixo de perceber. Mas aí quando volto para um outro smartphone mais convencional nesse sentido, aí eu noto claramente o downgrade. Então assim, tem gente que diz que não percebe logo de cara, mas acho que depois de um tempo usando, o nosso cérebro meio que fica vidrado nisso. E voltar para uma tela comum vai fazer com que ela pareça menos fluida. Não é nada fundamental, longe disso, mas é um extra muito válido e que se aplica bem a um celular dito gamer. E sobre essa parte de jogos, eu ainda não joguei nada muito sério nele. Mas a minha experiência com mídia, por exemplo, tem sido muito boa. Ver filmes no YouTube, ver alguma coisa no Netflix, não só por conta da tela, como também porque ele tem um áudio frontal estéreo muito bacana, apontando diretamente para você em duas fontes. As bordas embaixo e em cima da tela acabam ficando maiores do que aquelas que a gente vê em um iPhone 11 ou em um Galaxy S10, mas acho que por conta dessas coisas, até vale a pena. A ASUS tem uma explicação dizendo que as bordas são maiores para quando você estiver jogando, não tocar de forma acidental. Eu tô considerando que isso acontece por conta das caixas de som. E assim, essa diferença é muito pouca. Na verdade, ainda é um celular com design atualizado. Só não tem o mínimo de bordas como a gente vê em alguns tops de linha que saem focando nisso. Vamos lá, para falar da bateria então. A gente tem aqui uma tela maior do que a média, que tem uma taxa de atualização alta, e tudo isso consome energia.
A Asus colocou uma bateria de 6.000 mAh por aqui. Isso é bem acima do que a gente vê no mercado, mas ao mesmo tempo acaba servindo para compensar essas coisas que são meio gastonas que ele tem. Na prática, o que eu tenho conseguido aqui é algo entre 7 e 8 horas de tela ligada, com de 24 a 30 horas de uso total. Considero um resultado muito bom e noto que eu não ligo nenhuma opção de economia de energia, deixando também a tela sempre em 90 Hz. Vejam bem, pessoal, estou relatando aqui resultados de uma semana de uso, na verdade até um pouquinho menos. O Android tem um modo de funcionamento que depois de um período se adapta ao modo de uso da pessoa para economizar energia. Não posso dizer que isso está 100% estabelecido, mas de todo modo fica aí o relato. Esses são tempos que eu consigo com cerca de uma semana utilizando o ROG Phone 2 a toda. Que tal a gente falar das câmeras? Esse quesito que fica quase em segundo plano num celular gamer. Mas se a gente fala de uso comum, para quem quer o ROG Phone 2 como único telefone, é uma coisa importante. Segundo a Asus, as lentes traseiras, a câmera traseira é a mesma que a gente encontra no Zenfone 6. E realmente, em comparações preliminares que eu fiz, os resultados são próximos aos que entrega o Zenfone 6, o que acaba sendo boa coisa, já que é um celular de bom nível. E as impressões sobre o Zenfone 5Z estavam boas, então a expectativa sobre o 6 eram boas também. As fotos que eu tirei no dia a dia têm uma qualidade muito boa, com o modo HDR funcionando como deveria para realçar os fundos das fotos. Acho que o modo retrato também é competente e dá para configurar o nível de desfoque, o que é bacana. O foco em situações mais difíceis não é tão rápido quanto o de um Galaxy S10, mas é bom o suficiente. Eu falo de Galaxy S10 porque eu tava com um S10e até bem pouco tempo. Era um amarelinho que não cheguei nem a mostrar em vídeo. Passando dele pro ROG Phone 2, como ambos são tops de linha, com telas bonitas, eu meio que não tava fazendo diferença em uso convencional. E em certas situações tentei tirar as mesmas fotos do S10e com o ROG Phone. Foi aí que eu percebi essa diferençazinha de foco, mas em momentos críticos mesmo. O ponto em que eu acho que a Asus ainda deve trabalhar de verdade é o chamado modo noturno, porque quando a gente ouve esse termo modo noturno, a gente espera aquela mágica que acontece em smartphones Pixel do Google ou nos novos iPhones. Mas não é exatamente isso que acontece no ROG Phone 2. Veja essas duas fotos tiradas, mais de uma vez até, tanto em modo automático quanto no noturno. Muito parecidas, né? Então, a Asus pode dizer que o objetivo dela com esse modo é diferente. Mas quando a gente ouve modo noturno, a gente pensa em outra coisa. A câmera frontal, ela é ok, no sentido de que não faz nada diferente, nem muito pior, nem muito melhor do que a média desse segmento aí. São fotos com coloração razoável, desde que você não ligue o modo embelezamento, que vem ativado por padrão. Recomendo que deixem esse modo no zero, porque com ele ligado, sai geral parecendo Barbie na caixa. Em resumo, a impressão com que eu tô agora sobre esse cara é que as câmeras dele podem ser consideradas câmeras de top de linha, não são um ponto negativo, mas ainda não ficam naquele primeiríssimo escalão em que estão aparelhos como o Google Pixel 3a, que eu testei recentemente, ou o Galaxy, que já mencionei algumas vezes. De resto, o leitor de impressões digitais que ele tem funciona bem dentro do padrão desses leitores na tela que a gente tem hoje. Ou seja, aqueles leitores fora da tela ainda são mais rápidos, mas para esse padrão in-screen, o ROG Phone 2 é bom. Uma coisa que eu preciso destacar é que no dia a dia percebo muitas vezes o ROG Phone 2 meio morninho em minha mão. Não quando eu tô jogando coisa pesada, nada disso. Quando eu tô navegando na web, vendo alguns vídeos, coisa e tal. Então assim, isso é horrível? É exclusivo dele? Não, mas merece a menção. A verdade é que, críticas e elogios específicos à parte, eu gostei demais de Asus ter deixado essa unidade comigo para testes, porque é uma experiência muito interessante. Ele tem esse visual diferentoso, tem esse logo que pode acender na traseira, essa tela fluida pra caramba. Definitivamente é uma experiência prazerosa. É meio grande, não entrega a melhor experiência possível em câmeras, mas de resto parece que os caras da Asus pensaram em tudo. Por exemplo, o plug USB embaixo nele fica deslocado para um dos lados, para que quando você esteja já jogando com um cabinho, isso não atrapalhe suas mãos. Ele também já vem na caixa com uma pecinha que o refrigera enquanto você está nos games. Muito bacana. Mas o objetivo de hoje era falar de minhas impressões na utilização mais comum mesmo. Porque eu imagino que muita gente pode querer um desses para games, mas também fica se perguntando se dá para utilizá-lo como único smartphone. Estão aí as minhas questões, espero que elas possam servir de base para que vocês tirem as conclusões de vocês.
E também espero que vocês tenham curtido esse vídeo como um todo. Se curtiram, não deixem de tocar no gostei aqui embaixo, joinha. Para os que ainda não são inscritos, toquem em inscrever-se, depois no sininho ao lado para continuar acompanhando meu conteúdo. É de graça e vocês me dão uma força enorme se inscrevendo por aqui, tá? Sigam-me nas redes sociais que estão aqui em cima e também embaixo do vídeo na descrição. E a gente se vê. Até mais. Ligar aqui.